Olá, pessoal. Sejam bem-vindos ao nosso podcast do Sebrae Espírito Santo. Nós estamos na Semana Internacional do Café, a SIC 2023, que está sendo realizada aqui em Belo Horizonte. Comigo estão a Ana Paula Koser, que é gestora do Projeto de Desenvolvimento da Cafeicultura na região sul do Espírito Santo pelo SEBRAE, e também a Natércia Bueno, que é gerente administrativo e agente de desenvolvimento humano da cooperativa CafeSul e coordenadora do grupo Pod Mulheres, que é o que a gente vai falar um pouquinho agora. Vamos falar sobre esse grupo Pod Mulheres. Pelo que o nome já fala, né, ele é trabalhado pelas mulheres, não é isso? Conta um pouquinho pra gente como que surgiu esse grupo. O grupo Pod Mulheres, ele surgiu, né, começou um trabalho lá em 2012 com o objetivo de trazer as mulheres para dentro da cooperativa, para as mulheres participarem da cooperativa. Não se via mulheres na cooperativa, só se via os homens agricultores. E a gente já sabia que as mulheres trabalhavam em toda a cadeia produtiva do café no campo. Então, de início, começou para atrair as mulheres e, com o passar do tempo, novos formatos foram surgindo, né? Nós somos uma cooperativa de café, certificada do comércio justo, somos filiados ao sistema OCB também, SESCOP. Então, esse contexto do cooperativismo, junto com a certificação Fairtrade do comércio justo, já é um terreno muito fértil para se desenvolver trabalhos, para valorizar o produtor, de acordo, né, em cada área. E as mulheres, elas não apareciam na cooperativa. Então, a partir desse trabalho, que no início não tinha o nome do grupo Pod Mulheres, era Grupo de Mulheres da CafeSul, né? Anos depois, inclusive num evento juntamente em parceria com o SEBRAE, é muito interessante esse detalhe, né? O SEBRAE estava presente quando nasceu esse nome Pod Mulheres, né? Através de um instrutor, né? O grupo já vinha desenvolvendo vários trabalhos, né? De 2012 até 2014, onde começou o trabalho oficialmente, né? O grupo se formou, e aí em 2016, após diversos cursos, precisava dar um nome para esses trabalhos que elas já faziam. E aí, através desse instrutor, ele deu a sugestão: como é uma cooperativa de café, por que não Pod Mulheres? Que tem esse duplo sentido, do poder e do pod café, uma vez que elas já trabalhavam café e cultura. Né? Muito bom. E fala um pouquinho sobre a importância das mulheres se colocarem dessa forma no mercado, elas estarem à frente delas, se verem, seja numa capa, por exemplo, né, na embalagem do café. Como que elas se reconhecem nisso? A importância? Fundamental importância, e hoje elas assim representam muitas outras mulheres da cafeicultura, muitas outras se sentem representadas, não só a CafeSul, assim como diversas outras cooperativas, diversos outros segmentos, né, desenvolvem trabalhos para trazer o protagonismo para as mulheres, né, e nós fomos assim felizes em começar um trabalho e ter uma continuidade, ser um trabalho sólido com as mulheres. Elas hoje, elas são valorizadas, elas têm produtos delas, isso pelas falas delas, né? Elas antes faziam tudo que elas já faziam hoje, só que ninguém via. Hoje elas são vistas, elas são reconhecidas, elas têm o café que representa, né? Como acabei de falar, nesse poder, né? Ela pode... Uma vez a mulher tendo oportunidade em qualquer segmento, ela mostra de tudo que ela é capaz. Então, a agricultora, ela ficava sempre à sombra ali, feliz, porque isso não muda. Nós trabalhamos com agricultoras que trabalham junto com seus esposos, só que antes era uma denominação ajudando. Hoje não, hoje elas trabalham junto, lado a lado. O cooperado, né, o homem, ele é cooperado, tem a inscrição estadual dele. Ela também é cooperada, cooperativa CafeSul, ela tem a inscrição, né, estadual dela. Então, elas vendem o café na nota fiscal delas, né? Às vezes, inscrição compartilhada, mas o nome, o CPF sai. Então, tudo isso é documentado, esse protagonismo, né? E isso traz uma diferença enorme, inclusive no futuro, para uma aposentadoria, porque antes a mulher tinha que ficar buscando assinaturas, reconhecimentos, porque ela não aparecia
não existia, né? Ela só fazia um trabalho de suporte, né? Bem ali escondidinho. É quando geralmente é muito comum, chegam na propriedade, ah, cadê o dono, cadê o chefe? Né? Você vai em reuniões de sindicatos, não se via mulheres. Eu falo não se via porque hoje essa realidade já mudou bastante, né? Que bom. Então, você vai em cooperativas, em assembleias, assim eram as nossas assembleias, só homens. As mulheres só participavam quando eram assembleias festivas, né? Assembleias não, reuniões festivas, né? Então, hoje isso mudou, não só na cooperativa, como em outras também, né? Mas, assim, a gente, bom ter tido essa felicidade de desenvolver esse café. É o primeiro café Conilon com uma marca feminina, que a gente tem conhecimento no Brasil, né? Não temos conhecimento, né? Até o momento da existência de outro. Então, olha que protagonismo bacana. Isso nos dá muito orgulho. E o Espírito Santo destaque aí, né? Exatamente. E essas mulheres, de fato, elas estão ocupando um lugar justo, que elas sempre estavam ali. E hoje a gente fala desse protagonismo, não é só uma palavra bonita, é uma realidade. E elas, assim, uma vez tendo oportunidade, elas seguem em frente. Hoje elas fazem parte do conselho fiscal da cooperativa, metade do conselho é composto pelas mulheres, né? No conselho de administração nós temos também uma mulher. Hoje na cooperativa, 60% dos cargos são ocupados por mulheres, inclusive lideranças, né, gestão, né, gerências. Então, a gente percebe que isso se refletiu também nesse ambiente interno. Né? A mulher ela tem muita dedicação, muito preciosismo no que faz. Então, isso daí, muitas vezes, faz diferença dependendo da atividade. Legal. E Ana Paula, o Sebrae e parceiros estão desde o início, né? Pelo que a Natécia você estava comentando desse grupo, né? Sim, nós sempre, né, tivemos uma boa parceria, temos ainda, né? Nós estamos na terça, né? No segundo ano da consultoria Negócio Lucrativo Rural, levando para as propriedades dessas produtoras tanto conhecimento gerencial como técnico, né? Não Exato. Sei o que você vê a respeito disso. Fizemos há pouco tempo também uma oficina de artesanato com os resíduos das palhas de café. Foi uma demanda da CafeSul junto ao Sebrae para a gente estar trabalhando o lado sustentável, né? Criando, né, materiais, objetos de decoração moderno, né, design. Você quer falar um pouquinho do comércio das duas falar soluções? Falar primeiro, né, do negócio lucrativo rural, que traz todo o técnico, né, o engenheiro, são dois engenheiros que trabalham nesse projeto, um trabalha fazendo visitas mensais, técnicas, e ele chega no campo, ele não procura o cooperado, ele procura a cooperado e o cooperado participa isso. Junto. Então isso já dá um reconhecimento, a mulher ela é procurada, porque isso não acontecia antes, sempre é o chefe. Mesmo que a mulher tenha inscrição no nome dela, que seja ela dona, parece que é uma cultura difícil de ser mudada, né? Então ele chega, esse engenheiro ele chega e aí ele traz a mulher para a conversa e o marido acompanha. E aí visita a lavoura, vê questões de poda, desbrotamento, de produtos a ser utilizado, tudo com conhecimento da mulher. E a outra parte é um acompanhamento da parte de gestão, faz os controles do que foi investido, esse ano investiu. Aí a mulher é apresentada para esse relatório de gestão. Então ela faz esse acompanhamento. Sim. E o Sebrae, né, a gente faz reuniões, dias de campo, tivemos foi maravilhoso, com duas Exato. Técnicas ensinadas para elas, né? Exatamente, elas participando. E assim, é uma coisa maravilhosa de se vivenciar, é ver o quanto que a mulher, a agricultora, ela tendo oportunidade, o quanto que ela sabe, o quanto que ela quer aprender, o quanto que ela tem conhecimento. E cada evento, sempre que vai uma mulher, ela depois ela procura e ela quer se cooperar. E sempre, né, participando. A gente, Exato. Né, todos Muito os eventos elas lotam. Ah, tem que ir em casa, deixa comida para marido, para os filhos, o que for.
Mas não falta, né, as nossas capacitações, as nossas consultorias, são sempre muito guerreiras, né? Exato. E aí o outro projeto que a gente está trabalhando atualmente, o artesanato em palha de café, ele trabalha a sustentabilidade com as mulheres, tanto referente a esse resíduo, né, a palha de café, você fala, trabalha um reaproveitamento aí, no meio ambiente aí que você retira para algo que vai ser reaproveitado, tanto para a sustentabilidade mesmo da mulher ter renda no campo, porque qualquer forma que a gente tem aí de renda no campo, você está trabalhando a sustentabilidade da agricultora para evitar, né, o êxodo rural. Então, esse curso artesanato em palha de café, antes de começar de trazer o curso, nós reunimos, a Ana Paula trouxe um gestor do estado, né, para conversar, porque a gente sempre trabalha da seguinte forma: nós temos isso, vocês querem? Não chega nada pronto para elas se não for demandado da vontade delas. Não é imposto nada, né? Não é imposto. E até para ter o pertencimento em tudo, inclusive nos cafés de qualidade. Elas que optaram também para fazer os cafés de qualidade. Esse artesanato em si, a ideia é trabalhar para vender para empresas, para comércio, né, e fazer peças maravilhosas para que elas tenham essa renda e esse protagonismo cada vez maior, né? E tenham oportunidades. Isso, mais uma fonte de renda. Exato. E assim, em 2024 nós vamos continuar com esse trabalho, né, levando a parte de gestão, como formar o preço de venda, como fazer a sua divulgação, até através de um marketing digital. Exato. Né, rodada de negócio, a gente vai estar junto nesse processo. E a gente, assim, conta muito, e o Sebrae muito próximo, né? E o Sebrae também junto com a OCB, que tem parcerias. Isso, você tem outros parceiros também, exato, não somente exato. O Sebrae, né? É porque dois projetos nós tivemos essa parceria, Sebrae e OCB junto, porque muitos projetos são caros que a cooperativa não conseguiria sozinha. Então, as parcerias são muito importantes, fundamentais, né, para a realização, para o acontecimento. Exato. Tudo que nós fizemos sempre foi através, assim, de muitas parcerias. Eu gosto sempre de ressaltar isso, porque tudo que você vai fazer de trabalhar com projetos, você tem muita coisa boa para utilizar. Então, não precisa de trabalhar sozinho. Os parceiros têm muita coisa. É só ter projetos sólidos, concisos, com pessoas comprometidas, né? E essas mulheres, elas são comprometidas. Eu acho, assim, que elas representam outras agricultoras. Então, trabalhando com mulheres comprometidas, é resultado, você vai ter resultado sempre. É, a gente existem outros grupos, né, de cafeicultoras, mulheres também, a gente está dando destaque a um, a gente está falando de um, mas existem outros, a gente sabe, graças a Deus está acontecendo, né, as mulheres estão conseguindo conquistar Exato. O mercado de trabalho, conseguindo conquistar o espaço delas. Então, assim, parabéns pelo projeto, pelo grupo, que continue para inspirar outras mulheres, né, para fortalecer. É, o grupo Pode Mulheres, ele é de qual município, qual região do Espírito Santo? Muqui, interior do Espírito Santo. De Muqui, né? Então, parabéns, né, para o Sebrae, para a OCB, para todos esses parceiros que estão ali valorizando as mulheres. Eu queria aproveitar e agradecer a Ana Paula e a Ana Tércia por participarem aqui conosco do nosso podcast aqui do YouTube na Semana Internacional do Café. Muito obrigada. Obrigada. Agradeço muito, é uma honra participar. E é isso, nós vamos terminando aqui esse podcast. Não deixe de nos acompanhar, seguir, curtir, compartilhar. Ativa o sino para você receber as notificações dos próximos vídeos que vão vir por aí na Semana Internacional do Café. É o Espírito Santo e o Sebrae na SIC 2023.